quando o calor africano aperta. Os elefantes abanam as orelhas para se refrescar. Inteligente, né? Mas a estrela do show é a tromba, que é uma verdadeira ferramenta multiuso. Com ela, o elefante pode pegar objetos pequenos, arrancar árvores, tomar banho e até abraçar os amigos. Ah, e detalhe, essa tromba tem mais de 40.000 músculos. Sim, só a tromba do elefante tem mais músculos que o corpo inteiro de um humano.